Vamos fechar hoje, vamos ter a oportunidade de fechar amanhã também. Eu prolongar o festejo porque merecemos também, merecemos muito esse festejo. E voltaremos ao trabalho para podermos atacar aquilo que é este mini-ciclo que temos até às paragens de seleções novamente, onde temos Vasco e Cuiabá em casa para podermos somar mais 6 pontos, para continuarmos aquilo que é o nosso trajeto, porque estão 21 pontos em disputa de campeonato. Esses 21 pontos são para nós muito importantes, nós queremos e temos a ambição de poder lutar também pelo título brasileiro e iremos dar tudo aquilo que temos, o nosso melhor, até a nossa última gota de suor, para que possamos chegar lá e dentro daquilo que é essa abordagem, dentro em breve, começar a pensar e a preparar o jogo de Vasco da Gama para podermos então dar continuidade nessa sequência.